Bravo Charlie X-ray traffic Airbus taking off runway 15 straight out departure. Thank you.
Paulo e Funerus. São Paulo approcerus is ep 6000 500 feet climb 7000 feet. São Paulo, aprovação de meter 30 decimal 15, continue para Sierra Tango 90 das Plen.
2,500. Thousand 500.
seguinte. Airbus Taxi, tem alguém torneado via Taxi Way Bravo, Alfa Bravo. Tem que sim, tem alguém torneado e use Taxi Way Bravo, Alfa Bravo, Airbus.
Airbus Kudim Prince Connect, digit vai ter onde aircraft. Airbus Weekend Connect, digit vai ter onde aircraft, please retry later. Campinas Ground, Airbus Kudim Prince Connect, digit vai ter onde aircraft. Airbus Weekend Connect, digit vai ter onde aircraft, please retry later.